Resuelve por ti. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde no está? Está todo bugado. ¿Qué es eso, normal? Grandes bugs, ai não. Eu estou a dar soco na minha orelha. Estavas tão fodido com os braços tipo prendes de céu. É isso que eu estou a dizer, estou todo bugado. Deixa lá de fome, deixa lá de fome. Fortnite on drugs, I know. É verdade. Estou a assinar, cara. Não sei se estão a reparar, mas. Espera aí. Olá. Eu sou o José e não tenho braço. Caralho. É assim que eu como hambúrgueres. Caralho. Faz lá, é do resto de ano. Mas cinco. Tá com medo? Tá com medo. É o xixi, não bates. Não uses machado, por favor. Faz lá o resto. Agora que me lembraste. Espera bem. Vou tocar a bateria. Leia. Para, gente. Não estou normal contra mim. Deixa-me fazer pedra papel. Espera aí. Deixa-me fazer pedra papel de tesoura. Cara, deixa. Tu ficaste bem, tu ficaste fugado, é com a arma. Com a arma, então. Tu com a pistola. Não quero. Acho que não está a dar, não estou a perceber. É que tu estás com a pistola tipo só com uma mão. E tu só estás com o pessoal na mão, por isso é que está bugado. Eu sei. Sinto, caralho. Calma aí, deixa-me comer pipoca. Como é que é bugar? Eu estava bugado. Tens de ficar com esta pose, Tiago. Eu não tenho balas, por isso tens de ficar sem balas.